Minha mãe nem pra me ajudar pra falar, ué, Fala. não pode ir. Minha mãe não. Ela mandou foda-se, pode ir à vontade. Caralho, velho, o cara fazendo esse exercício de tríceps com a máquina fechada com uma mão. Vai quebrar a mamãe. Pronto, deu 2 horas, já tá abrindo? Mas vai demorar, tem que andar ligado, senão não abre rápido. Nem viu, meu tava vindo até agora. E travou. Aí, acho que agora não travou, não. Pedro. Oi. Eu com essa menina, nós faz competição para ver quem que termina mais rápido o quadro, sabe? Aí a Regina, na última aula, deu um caça-palavra para nós terminar. Tá escutando direito? Tô ligado. Eu acho que minha voz vai travar, acho Lá. que você não vai escutar. Pagou um pouco, mas. Ô, desgraça, É, agora travou travou pra legal. porra! Aê, o Marolento. Ela quer viver o momento. Brolho? E caiu de novo. Agora é o Broly falando. Ah, é, não, ele tá no WhatsApp. Deu, bicho burro. Falar nisso, eu peguei o número do Gustavo. Deixa eu ver se ele mandou mensagem. Vem aqui, moleque, do nada chega sarrando isso aí, ué. Lá ele. Ele fez isso comigo, papo reto. Ou, deu um beliscão nele. O cara é uma gente boa. Sabe aquele beliscão que eu fecho? Falar a verdade, não Não, pegou o vai número dele, não. fazer isso. Ele pediu meu número, eu passei. Que o Nathan começou a brincar de briguinha ali. O Nathan falou ele que se fosse sem valer já tinha me acertado três murros. Eu dei uma bicuda assim perto dos olhos dele. Se tivesse valendo, ele tinha caído no chão. Que pegou bem no olho Ele tá certinho. vivo? Tá, ué. Mas Ele pegou tá de vivo? raspão. Ele falou que doeu. Aí eu perguntei, ô, E a machucou muito? chifrada Aí ele do falou. Eric? Nossa, chifra do Eric tá doendo até hoje. Porra. Ih, ele confundiu o Wesley com o Hitler. Igualzinho, pô. O Wesley. Ô, confundiu com o Egil, até vai. Com o Evaldo também. Mas agora com o Hitler, pelo amor de Deus. Ô, meu celular Aí é parou de salvar o foda. som. Aí voltou. Sabe o que eu falei? Vai tomar no cu. Pessoal, tá bem no Aí, auge deixa eu do. terminar de falar. Aí tá, a Regina deu um caça-palavra, né? Daí, competiu lá, né? Aí eu terminei, guardei meu material. Cheguei assim, pertinho do ouvido dela. Falei assim: enquanto você ainda tá copiando, minha irmã, ela lascou um grito. Porque ela tomou susto. Eu dei tanta risada, ela me deu um murro. Daquele murro que eu te contei mais cedo. Irmão, que murro! Mas não doeu. Doeu? Não doeu, Pedro. Aí é bom. Ela afundou meu braço pra frente, mas não doeu. Aí ela deslocou meu ombro, mas não doeu. Ô CJ, a catida do nada, ninguém mandou uma dessa. E a raiz quadrada ali? Ah, não. O povo tava reclamando da matéria nova que o Creito passou hoje. Eles não viu Não é que ela aprendia fácil, hein? lá no terceiro ano. Oi? Matéria do terceiro ano. Do primeiro, do terceiro ano. Bagulho literalmente. Ah. É três folhas pra fazer o bagulho. Esse povo da minha sala é muito burro, velho. Meu Deus, velho. Pedro, você tá com o seu celular aí? Ah, não quero essa foto de perfil. Pedro! Cachorro com arma na boca. Copia aqui. Você tá com foto de perfil no WhatsApp? Ô, Oi? Chikungunya. Tá com foto de perfil no Oi? WhatsApp? É, PH. Ah, tá. Eu pensei que era Naratu. 500 neguinho que chama Pedro aqui, eu comprei. Olha essa porra.
Comer, Irmão, cara. por É um que que eu tô no wallpaper. Nether, irmão? Eu tô morrendo de fome, irmão. Abre palalalan. Abre admin, né? 62, 97, 8. 63. 6, 2, 9, 7, 8. Vou ser bonzinho, vou devolver seu sistema de baú. Eu nunca abri o mapa mais, velho. Hã? CRC, mó filha da puta. Não aguenta também. O cara roubou meus minérios e ainda falou que ia devolver. Vai te tomar no seu cu. Tu fez eu morrer duas vezes. Não, segundo são muito Três. besta. Sabe o mesmo? Esse run demorou demais, Bruno. Você não tinha abrido. Eu abri já faz tempo. É 6297. 2. Pera aí, que eu tô voltando pro overworld. 6, 2, 9, 7, 8. 6, 2, 9. 6, 2, 9, 7. 8. Não foi, né? Tô tentando. Foi. Mano, tô te Eu dando, acho. não. Eu acho que foi. Foi não. É que o meu tá Foi. crashou. Agora foi. Bem na hora que eu morro. Aí é bom. Oh, sabe o que eu não podia fazer? Não. Chamar todo mundo fazer um survivalzão. Ninguém Aí vai. todo mundo faz uma vaquinha. Colocar no enxada host. Ninguém vai, Pedro. Só nós dois que é apreciador de jogo bom. Qual que é o paper brabulho que eu te mandei? Por que que não vai? Pedro? Brabis. Oi? Por que que a Netherrack Calma, é meu, uma tá um coisa? FPS. Por que que a Netherrack é uma Oi? coisa? É bom compensar ela, né? Tô compressado. Mentira, tá? Tá. Daí, drop. É crushed. Bicho Como assim? burro. Como assim, crushed? Ah, puta Toma, que pariu, Bruno. tô na cara do Toma teu caralho. sistema. Leva pra lá. Pera aí. E um cabinho. Tá tudo aqui. Se despawnar. Quem vai Culpa ser o nem. próximo? Ah, tá. Cadê? Meu É, isso HD aqui tá mesmo, full. crushed. É que cu, velho. Refined. Que co... Acho que eu ia. Ah, é. Lembrei que eu ia fazer. Até precisa fazer outro marretão. Essa barra de ferro. Nossa, só vai dar pra fazer um marretão de ferro. Lascou-se. Oxe, como faz marretão? Hammer. Ah, não, como que é Ok. hammer? Hammer. Cadê? Eu quero fazer um hammer de ferro. Ah, dá pra fazer dois marretão aí. Que É, eu bom. volto como isso aqui de longe, aí Oxi. volta. Disse que mandou mensagem, morrendo de saudade. Fazer dois hammer, né? Porque eu não quero ficar lá em cima. Cadê minhas 70 wand? Roubaram minhas wand. Desgraça é essa, Bruno? Olha aí, Bruno. Os itens seguindo, Bruno. Deixa isso. É pet. Minha picareta subiu de novo, Bruno. Ah, esse não tá com você? Não tá comigo, não. Temos Agora um você grande perdeu a problema. picareta mesmo. Temos Não. um problema.
perdeu a noção de perigo? Ah! Que pecado, brother. Não quebra, fazendo favor. Você quebrou pelo menos com um marretão, né? Sou mal desse jeito, Dropou o não. quê? Areia? Areia, né? Dust. Eu acho. Já é dust? Ah, não, a areia É areia. veio pro meu inventário. Eu sei que teu dedo tá coçando pra quebrar, Broly. Quebrar o quê? A tua cabeça, é mesmo? Eu vou deixar essa areia aqui no teu baú. No baú, né? Porque no sistema não tem item. Não tem espaço. Vou usar um HD de 1 milhão. Olha, a época antiga mesmo pra mim é quando eu passava creme no celular pra ele ficar mais lindo pra me jogar aqui atrás. Passava talco. Ah, não. Parece igual bunda de neném. Tô por um triste morrer nisso aqui. Tem um pouquinho de lugar que eu caio mais alto. Oh, mata eu aqui. Dá ajudinha aí. Me mata. Dou duas netheritas, tá bom. Upa a peneira. Como é que upa ela? Você pega a peneira e coloca netherita em volta. Ah não, coloca na. Em volta, tá doido? Não, é usar aquela em mesa de volta! netherita mesmo. Usar aquela mesa. Cara, não pode, vai vir todo meu inventário pra me comer. Nem minha coisa. Esse aqui vai morrer dessa porrada. Ô, peido torreiro da desgraça. Para, pernilongo. Igualzinho o pernilongo que tá aqui do meu lado, que eu tô ficando um pouco pra nadar aí. Cadê tuas fornalhas? Não tem não? Oi? Não tem fornalha não? Não. Toma de seu cu, parece pra nada. Você tem a tua lá, pô. Saúde. Amém. Falar na minha fornalha, vou dar um upgrade nela de novo. A diamante? Claro. Agora eu tenho diamante. Diamante de pain. Mano, se isso aqui for. Ah, velho, eu sou burro pra caralho, velho. Vai tomar no cu. Não, mas você vai ser burro também depois que você saber disso. O que que é? Comprimir redstone, comprimir o cascalho, aí você não vai precisar fazer aquela torre. Você vai comprimir ele e fazer o martelo comprimido. Aí você quebra e já dropa. Você não sabe disso não. Nem eu sei, você não tava fazendo isso. Eu ia falar depois, você não espera. Eu ia falar, eu também não sabia. Aqui, quanto que é mais fácil? Faz comprimido. Pega o end. Não tem o end. Se calme. Fumante. Fiz um pack de stick. Lembrando antigamente. Carvão, não tem carvão, tomara seu. Achei o carvão. Depois vou fazer uma mega farm pra peneirar isso aqui, velho. Bagulho automático que eu vou fazer. Olha o tanto que isso é mais fácil. Ah, não. Pelo amor de Deus. Não precisa ser estudado pela NASA de tão burro. Tinha crafting table que ninguém avisou. Eu pego compressa de areia.
E pra fazer dust. Depois vou peneirar 5 packs de cada um. Como é que não ia pegar cano? Foda. Sabe? Que, como? Como é que não vai pegar? Cará, apenas para o próximo episódio. Isso mesmo. O próximo episódio chegou no peso. Então, né? Houve Paguei um esse mod. equívoco. Houve um equívoco. Cadê Tá meu em live? ferro, Pedro? Pô. Quê? Pedro, cadê o ferro? Sabe? Ah, você sabe. Você pegou, você sabe. Carioca, caralho. Tô com um serviço aqui de peneirar dois packs de dust aqui. Deve ver se vai me ajudar, né? Eu te ajudei a fazer um bagulho. Que bagulho que você me ajudou? Peneirando e fiz o computador pra tu aí. Você me ajuda só. Aí eu coloco o timer na bora. Mas faz rapidinho. Estou preocupado. Vou fazer outro martelo comprimido. Pronto. Aqui. O bagulho do Nederita tá feio. Peneira? Uhum. Ah, pelo menos quando eu fazer essas dash aqui, eu vou ter mais chance de pegar redstone. Vou dar uma testada nela. Olha isso, Douglas. Ô, desgraça, me dê! Tudo. Não, aí você complica, né, brother? Calma aí, acabou o espaço. O cara pede pra me roubar mesmo, viu? Não se saiba. Vem cá, me ajuda a peneirar. Rapidinho. Já tá com a termina agora. Eu vou terminar de craftar aqui. Joga dois. Vou deixar um pack. Meu irmão, tem um bicho fazendo barulho lá na kebab trap. Tô com medo de ir lá. Ontem fez um bicho barulhento lá também. Vai logo! Deixa lá o capeta quietinho. Preparei. Colocou o botão no mouse? Não. Vai fazer drag? Não. Só clicar normal. É. Deixa eu tirar a carne. Mas aí você tá igual um funil. Não tá vindo pra mim, eu tô com o inventário cheio. Mas isso Eu aqui tenho vai estar inventário cheio. já. Aqui, Enderman tá da puta, roubando a terra do outro. Oi? Enderman tá roubando as terras daquele lugar, por isso que só faltou um ali, ó. Então calma aí, deixa eu guardar alguma coisa. Ô, caralho! Calma aí, deixa eu tacar tudo nesse baú aqui, que como é que conseguiu? Porta, Bruno. Vem cá, ainda tem chão. Ih, capetinha de graça. Aí, sobrou isso aí, ó. Vem cá. Time na bora, o taco. Tá, agora eu vou conectar o botão aqui, ó. Controles. Pronto. Vamos ver se vai mais rápido. Só deixa eu colocar essa daqui. Pera aí, rapidinho. Pera aí. Na hora que puder, você fala. Ah, tô, já tá aqui sem querer, já tá aqui sem querer. Vai, Pera. vai, vai. Vai, vai, bro. Pronto. Tá aqui outro clique. Nossa, velho, olha aqui. Tá lagando. Tá não.
Eu taquei vezes 256. Já Droga fez? minhas coisas. Vem cá. Vem cá, me ajuda a Show. trazer. Só a porra. Ah, o redstonezinho. Coloca tudo aqui. Deu ver. Deu 35, uma coisa. Pô, que redstone agora. Oh, do nada, onde pra que isso? Eita. Matei rápido. Essa armadura, filho de uma puta. Eu não consigo tacar a carne pro outro fora. Deixando o baú. Não consigo te bater, não. Ah, acho que a minha internet caiu. Não, voltou. Voltou, carai. Pedro. Ô, Vortão. É Vortão não. chat. Bruno? Alô? Bruno? Broly? Alô? Abaixa o volume da televisão. Tem como escutar só pelo microfone? Quê? Que televisão, irmão? Não, é do bonde de companhia lá. 64 é muito difícil? Pra caralho. Puta que pariu. Não, dei impulso. Você mata teu baú, voa. Pra matar. Mate. Ele não voa não, ele volta pra mim. Quer uma prova disso? Não. Tá bom, vou te mostrar. Você fala que não, desgraça. Meu baú. Dentro do teu cu. Oxi. Coloca lá. Vou lá. Posso usar a tua Fortnite? Não. Por favor. Aqui. Queima. Então arruma carvão, começou assim. Já tava indo. Vai queimar madeira. Mano, papo reto, velho. Tá muito lagado, Bruno. Minha internet que tá ruim, você não viu ela caindo duas vezes? Oh, boa coisa, pelo amor de Deus, lag das enfermidades do inferno. Saia, boy. Quebrar o chão tudo, Yeah. você voou lá pra baixo, duvido. Tá em cima da fornalha. Não quero quebrar essa fornalha. Tá caftando os bagulho meu. Vou até ver o tamanho da bora acabar. Pronto. Peguei um Puta pouquinho ali. merda. Pouquinho de quê? Esse daí que estava esquentando. Dropa! Pegou quanto? 10. Jura por Deus! Não. Não, fala aí então. 4, 5. 45. Ah, pode usar pra ele. Pode pegar se usar pros HD. Aí diminuiu. Se eu tivesse isso, eu tava agradecendo. Mas deve ser Complicado. HD mesmo, que eu precisava, não? HD, certeza. Vou tacar redstone aqui no nosso tempo. Preciso fazer. Beleza aqui. Vou precisar disso aqui. Aqui vai precisar de um monte de bereco-teco.
Oh, tô muita situação precária, mano. Vou fazer o de 32. Quer dizer, 64. Ô, oh, maravilha. Entendi porque eu não tava indo. Porque você é Bruno? preto. Eu não tenho slime pra fazer os bagulho. Eu tenho. Ó, fazer isso aqui. Por que que você saiu do jogo? Porque caiu. Gnômio. É o storage, né? Ah, não. Na academia. Se tiver muito pesado, você me fala. Aí a mulher lá, tá pesado. A outra, foda-se. Ah, não, velho. Cara, eu preciso de mortos com café. Por isso que eu tomo os ferros tudo. Não, não vai precisar de ferro. E muito ferro. Porque caralho, os meus estão andando sozinho. Leg. Aí arrumou. Não, que meu tinha bugado mesmo. Uai! Mano, meu não tá entrando mais, Bruno. Boa, bicho bu. Credo. Tem como você reabrir? Daqui a porra. Deixa eu fazer essa porra aqui primeiro. Ah, depois eu faço. Ah, velho, daqui a pouco o Eric aparece aqui, vai tomar no cu. Por quê? Todo dia tá me chamando pra jogar bola, não quero. Aonde? Não sei lá. O meu cara quer porque quer vir aqui em casa, pelo amor de Deus. Moleque, tá com fogo no cu pra sair comigo, pelo amor de Deus. Se você estiver vendo essa live aqui, Eric, eu quero que você vá tomar no seu cu. Tô esperando tu reabrir. Meia, três, 16, 7. Como é que faz coisa mesmo? Oi? Redstone? Fazer redstone? Pode pegar um pack no meu baú. Beleza. Pra mim você tá desconectado do rádio mim, Bruno. Pra mim, que tá desconectado é tu, tá reconectando. Offline aqui, ó. Pera, fala a porta de novo. 63167. 63167. Agora tu tá online. Entrei. Vou fazer um crafter daquele automático. Vou automatizar o crafter do bagulho básico lá. Porque eu uso ele pra tudo. Como é que monta a coisa? O quê? O storage. Aquele bagulho. Aquele cubo de energia, tá ligado? Uma Eu sei coisa que assim. o de energia eu sei. O cara sabe o Colocou resto. ele, tu vai ligar o.
esse ligar controller. o catavento atrás dele e Tá gabinete funcionando. embaixo. Ah. Deixa eu ver. Tá aguardando os vídeos. Tem que ir lá, né? Vamos ver se vai caber isso aqui. Pegou só um pack de redstone. Aí já acabou. Quero fazer mais potente. Mais potente isso aqui. Deixa eu ver, Mais ó. poderoso. Refined. 3D. Refined. Ó, refined vai precisar do. Nossa, precisa de muita coisa. Eu não consigo craftar nesse bagulho aqui. Hã? Eu não consigo craftar no coisa. Você tem que fazer o crafting grid. Nossa, velho, mas esse trem aqui é muito pequenininho, muito feio. É só ali, tem um. Deixa eu ver como tá o teu. Mas acho que tipo. Não muda. Ah, é. Aqui, ó. Vou meter um pouquinho. Faz o crafting grid pra tu. Como é E a faz esse nossa básico base tá. processor? Oi? Básico processor. Sei lá que porra Ah, é eu isso. preciso de um bagulho. Deixa eu ver se eu tenho. Eu deixei um Sabe o que? 50 no pack lá no Antes eu baú. vou farmar cascalho agora. Fazer uma leva de cascalho. Ah não, vou esperar um pouquinho meu terminar a bora carregar. Enquanto isso, deixa eu ver o que dá pra fazer. Vou começar pelos pequenos. Pequeno. Ó. Um. Vai faltar o quê? Redstone. Fodeu. Eu preciso fazer o de. Esse aqui. Nossa. Ô, toma cuidado pra não fazer os de fluido, viu? Porque. É, eu coloquei storage até por causa disso. Ai, um pernilongo pousou no meu saco, eu não posso bater nele. Quando o pernilongo pousou no seu saco, você vai perceber que nem Por que tudo você se tá com resolve ele na de porra. fora? Oi? Por que você tá com ele de fora? Ele quem? Não vou falar nada pra você não. O bicho pousar aí, ó. Mano, peraí, tá faltando o quê? Silicone. Aqui, silicone. Acho que ferro. É a que eu vou tentar pegar agora. Bora, vamos fazer uma leva de peneirado? Lá aí. Como é que faz uma peneira dessa? Aí. A peneira vanilla? Não, Essa aí, caralho. que não é peneira? É. É linha. Vou ter que plantar arvorezinha nessa daqui, eu gostei. Ô Pedro, qual Minecraft é esse? De computador. Tomar na lata. Caralho. Ué? Fica claro. Mas não É é? claro que é de computador, você nem precisava responder, né? Acho que ele tá perguntando por o que que você tá jogando. Como assim? Aqui, ó. Precisa de string. Ferro. Pra ele fazer isso, eu quero preciso de ferro. Aí toma. Essa peneira de netherite, tomara que não pega muito. Bizarro, é muito forte, velho. Devo ter ferro em algum lugar que eu não tô vendo.
Aí pronto, eu subo aqui pra cima e olho, acabou mesmo o end. Boa! Chegou. Que bem que podia ser pique Stardew Valley. Como que eu expando meu inventário? Me mata, bro. Você vem aqui, eu mato. Ah, vou ter que buscar meu corpo aí, vou me matar aqui. Meio coração. Aí vai o Bruno e eu com meio coração ficando aqui matando. O Bruno chega e dá uma espadada. Tome. Na lata. Ah, não. Nossa, qual é que eu faço stick? Pronto, agora eu tenho um end. Que tá fazendo aí, doido? Tá funcionando, bro. Você não vê que só pra organizar, né? Tão chato. Aí que cara mais um toque. Brother, você não consegue me trazer um hammer, não? Que eu acho que eu esqueci. Não, Bruno, não é pra quebrar aí embaixo. Quem quebrar aí é, viu? Se eu quebrar tudo. Não, se quebrar aí embaixo só. Ah, tá. Quebrar aqui embaixo. Coitadinho do meu hammer de diamante. Foi jogar no Vasco. Vasco! Preciso peneirar o quê pra pegar ferro? Cascai. Isso que eu vou fazer a partir de agora. Como é que pega cascalho mesmo? Pedra, né? Pedra. Preda. Ah, depois eu subo lá e pego aqueles bloquinhos que fartou. Não é lá pra cima do lugar que eu farmo, viu, Bruno? Eu vi faz tempo que é a porra. Nem pra avisar agora, eu tô com um toque, Bruno. Cadê aquelas bombinhas que taca? Vou tacar lá em cima. Vai cair aqui embaixo. Cabum. Eu ia fazer mesmo. Você é assim também, bro? Lascou! O que? O que você ia falar? Do nada. Você tá de boa. Você olha. O que que você vai fazer? Foda. O que que eu ia fazer? Como é que você fez mesmo? Tem que quebrar tudo no compressédio. Como assim? Não, acabou o sonho pra mim, não funcionou. Deixa eu ver um bagulho. Foda que nem minério, eu tenho que fazer um hammer melhor. Nem eu, velho. Vou fazer um Dá hammer pra de fazer ouro. ouro? Ah, não, bro. É, dá. Dá? Vê se não quebra rápido. Quebra rápido, é óbvio. Acho que vai quebrar numa marretada. Mas se der pra quebrar pelo menos, eu tenho 48 ouro aqui. Não demora, mas é que eu de pedra. Mesmo? Mas dá pra quebrar? Tô quebrando aqui, eu vou ver se é. Vou tentar testar. O teste tá com o Weimar, não dá nada. Proc.
É, não dropou porno. Tô com a impressão que não tá vindo ferro aí. Ah, não, é que tá vindo no meu inventário já. Nossa, mas vem muito pouco, velho. Puta que pariu! Tá bravo. Futebol aí, Oi? Bom? velho. É que tá diminuindo. Devolva a coca. Não, nós estamos, nós estamos. Pode tirar tudo e colocar nesse. Você não tá com nada. Caralho. Depressão do cara. Cadê? Vou usar terminar agora no meu pé, pagão. Vamos ver se eu corro mais rápido. Peguei 5 diamantes. Organizar aqui. Qual que é o uso de ouro? O iron. Iron, quer dizer. Ah, dropou bastante até. Oh, eu quero. Qual que é a máquina que do triplica o minério do mecanismo? Sei lá. Mecanismo. Pra mim é mais fácil usar o Tinkers. Por que Tinkers duplica? Não. Que dia lá tava fazendo 50 mil blocos à toa. Mas duplica usando esse mod aqui dos minerados. Você só precisa ter o um minério, a gente não tá lá. Agora que tá, você vai ter que ir lá com o Nether e pegar o minério. Vou andar. É de copper, mas não quero copper. Que use daí? Lava, faz isso. Não usa pra nada. Tem cada coisa inútil aqui, velho. Ó, nossa, velho. Quase. Não, não, aquele dia você matou um monte de vez. O mouse você que deixa, viu? Quebrar o mouse. Não dá nada, eu vou pegar outro. Vai comprar qual? Só nele. Onde é que você Da tá indo Redragon? aí, ô vagabundo? Fortnite. Da Redragon? É. Eu ia pegar ele em vez do cobre. Ou eu pego o modelo. O modelo também é bem aqui. Olha que vagabundo usando o carvão dos amigos. Eu não, peguei os meus. Quer ajuda pra voltar pra tua base? Precisa não. Tenta minar bora aí pra me ajudar. Só um pouquinho. Nem sei onde que tá o meu. Colocar um upgrade na Fornaia. Se você puder tirar, coloquei um já. Oi? Tira aí pra me usar, cara. Pronto, Vai logo, coloquei os teus. vai logo, vai logo. Ô, cara, eu trouxe meus carvão aqui. É, eu usei os meus. Deixei os teus aí.
Refined. Agora acho que dá pra fazer alguma coisa. Primeiro. Vou precisar. Vou fazer o de 64. Vai precisar Lion. de. Vai precisar de muito desse bagulho. Faz com isso. Eu não consegui Ih, pegar. fodeu. Oh. Eu também não. Gonna be right. Ah, eu vou fazer o diamante não. Que se quiser Boa! ataca. Que se quiser ataca. Tá tempo void. Ruim. Mano, os de fluido é muito mais fácil fazer, velho. Ah, vou fazer só um de 16. Vamos fazer ele? Falta o quê? Tudo. Alvo, tá durando? Pecado. É, nem eu ia botar a cara, né? Foi numa fé. Tá ligado na emoção? Quando você. Do nada, agora me consagro. Que confissão? Ah, tá aqui. O que que você fez, bro? Ninguém sabe. Brolifo. Pera aí, eu tenho bastante disso? Não Não. tenho. Ah, não. Tô mentindo, não tô. Bro. Bruno, meu Supremo sumiu, acho que tu roubou sem Roubei querer. não. Broly. Roubei não, caralho, nem tô aí. Mano, se eu cu. Bruno, se eu roubei algum. Roubei do IPEC, velho, porra. O desgraçado. Você nem tem do IPEC. Tem sim. Supremo. Seu cu. Não, de do verdinho. Fazer a Fortnite de ouro. Que como que é diamante? Não vou fazer Fortnite diamante uma bosta nenhuma. Pra que Fortnite diamante? Você quer que nós tentamos na bora? Ah. Storage aqui muito mais simples. O nome Eu já não tô fala. entendendo nada. É muito pequenininho. Vou deixar esse aqui grandão também. Basic. O basic usa ferro. Só que eu E tô em desse modelo 240p. de slime. O de 1K já tem. Vou fazer mais um aqui. Precisa de ferro enriquecido. Um quartzo. Fazer só mais uns. Oito. Tá bom. Não tá não. Aqui. Vou precisar de basic. Faz com isso. Circuito básico. Como faz a bomba do circuito básico? Que bagulho com brinquedos.
Eu tô apanhando pro mod que eu coloquei. Você é burro. Cala a boca. Só tá me dando tristeza. Pra mim, eu vou sair dessa porra e ir lá colocar o bagulho. Ah, toma teu. Não, assim. Deixa assim mesmo. O caralho! Calma. Esperar você Calma. desanimar, eu vou baixar esse mod pra colocar aqui. Aí se você é desanimado, não vai encher o saco pra tirar. Voa. Não vai? Você não vai jogar mais? Tem como. Vamos ver quem vai desanimar primeiro, então. Se eu desanimar, você desanima. É porque não tem nem como, né? Aí você quebrou totalmente o argumento pouquinho. Tomei anestesia na língua. Esportes. Mano, eu vou gastar meus gemas, eu vou fazer um desse. Pelo menos eu não vou passar raiva com o bagulho. Deixa eu mandar tudo no meu sistema. Não tem espaço. Ô, miséria. É foda fazer, viu? Tô falando. Tá, a situação tá Depois não complicada. arrepende. Não, não vou arrepender. De fria, né? O cara tá, mulher. Se falando no Instagram, mas esse tonta não toca no dinheiro, não querem ser minha dona. Tudo de graça? Não, Enquanto paga isso. aí, dá real. Ah, vai a merda, velho. Isso. Pinheirando aí, amigo. Tô. Eu não quero isso, Fez nem isso. uma dinadeirita pra tu? Vai ter. Isso que eu vou E querer eu vou isso. precisar de mais ferro, eu vou peneirar mais. Um disco de um cal consigo de 4K. Não, eu até ia fazer pra deixar ali, mas não vou não. Volta ali. Minha cara de felicidade jogando, passando raiva com esse pai. Oh, consigo fazer um de 16K, só que eu não quero de 16K. Eu quero mais. Pode 24, né? Não, 64. 70 e 20, né? 70. Sim, mesmo. Isso, de base que processador. Que básico. Já vi tudo, né? Um susto de óleo. Agora acabei de ver, então. Eu vi esse sushi de hora, não tava vomitando. Ah, vou fazer o 16K, velho. Mais pra frente eu termino. Desânimo. Não, vai 16K, vai dar uma ajudada aqui legal. Pô, tá doido. Aí aqui, faço mais um de 4K. Pera. Agora eu tenho que estar fazendo um de 16. Ah, vai faltar ferro. Tá meio suave. Agora eu minero ferro. E eu faço de mais um de 16. Quase que eu fecho Minecraft. Desceu um antes 13.
Por cereal. Não penso com você. Ô, Bruno. Não. O cara ficou até quieto. Lógico. Nossa, eu vou dar uma farmada agora com minha mão. Cadê como é que vai que bagulho aqui? Vidro. Brother, você quer um bagulho de 1K pra tu? Tá sobrando aqui. Quero. É de 1K. Depois eu te dou um, eu vou fazer um 16K pra nós, viu? Só falta ferro. Você conseguir me dar, se você me desse ferro? Não, não pode dar o ferro, não. Que eu fiz aqui, um de 1K aqui. É, um de um carro. Pronto. Coloquei mais um, viu? Vou lá pro Nether. Vai Você não minerar o pega quê? nada desse baú aqui, não, né? Não. Ah, tá. Por que você tá usando esse Continua não trigo? pegando. Por que você tá usando? Eu vou precisar. Mais pra frente. Não pode contar por quê. O problema é que você sabe. Vou fazer um bagulho. Tá bom. Caralho. Aqui vai precisar de muita coisa. Vou ter que fazer mais um grid. Ah, vou ter que peneirar tudo. Né? Eu até conseguiria fazer mais um de um capatubro. Coisa. O quê? 16. Primeiramente eu preciso de minério, A razão de 16 é, ajuda muito. vou fazer uma farmzinha de minério agora. Ficou peneirando? Full O quê? manual. Ah, não. Como assim? Full manual? Mano, o Luiz não vai aguentar na academia, eu tô falando. Tamanho do Luiz, ele vai fazer supino com um cotonete. O Luiz é arquiteto vendo barro. Mano, não dá, velho. O Luiz é muito. Tipo, se ele for sozinho, ele não vai sozinho pra academia, velho. Ele vai com alguém. Eu acho. Sozinho e tá ficando doido. Tomara que eu tenha martelo pra isso aqui, hein? Pouco eu paro de peneirar, só ouve um bagulho. Ui, aqui eu vou fazer uma peneirada da burla, viu? Cadê? Eu peguei esse aqui agora. Uai! Ou se tivesse hammer de esmeralda, hein? Nossa, tá doido. Normal mesmo? É. Tem pad de esmeralda, né? Deve ter, cara. Deve Ah, tem. Fazer as duas, vou Nossa, depois vou fazer uma backpack e tacar os upgrades dela tudo no máximo. O de espaço, Pera aí, não meu quebra nada filho. não. Por quê? Porque eu vou passar aqui, se eu pegar eu tô um pouco chato.
Já tem alguma coisa aí embaixo, não tem? Tem, mas eu tirei a calça. Aí. Será que eu vou fazer isso com o topo? Não dá, né? Boa! Oxe, não é Por dessa que vez. ali? Porque eu tava com pouca vida. Oi! Por aqui não esperava. Mano, se não fosse o Andy aqui, bro. O Andy? O que que tem aí? Tá o Andy. Ia ajudar a varinha o Andy, velho. Ajudou muito Ah, nós. tá. Pensei que você tá falando do The Andy. Ah, vai ser doido. Você fala Andy, uai. As o Andys. Fala o Andy, não o Andy. Quer saber? Vai a merda, meu irmão. Vá Nossa. ver. Porra. É Nossa, tem da 12 roupa. Wendy no meu baú. É da roupa. Ô, mas é imortífero, é imortal, é morta, morre, trem. Esqueci que os bichos vai vir tudo pra cima de mim. Lascou. Ei, então cai pro pau, vem. Mentira, eu sou muito sortudo. O que você fez? Ah, mas não dropou, velho. O Pinglin tava com uma backpack. Um monte de mob já tava com o backpack no dropou. Backpack do Pinglin mesmo. Ou algo desse aqui pegou, né? E vai dropar depois. Mas é bem difícil. Ê, Broly, suga aí, tem. Ainda bem que o inventário tava cheio. Você chamava de boca, mas minha amiga amava o cu. Fica tranquilo, meu versículo. É. Mano, tem um pernilongo do tamanho de um boi aqui, velho. Lá Daqui a pouco nele. começa a mugir aqui, irmão. Tirar essa luva pra me coçar os olhos. Pronto. Tá jogando de luva? Faz cota. Não consigo. Me ajuda, bro. No quê? Eu tô peneirando. Oi? Eu tô peneirando coisa. Dá pra ajudar Se ou não? eu for ajudar você aí, você me ajuda aqui? Não. Caralho. Quer dizer, fazer o serviço mais rápido. Quanto você tem aí? Oi? Tem 114. Talvez aqui, controle. Bagulho. Aqui, autoclique. Deixa a meta. Mentira, quando tem um autoclique aqui. Eu tenho. Nossa, eu tenho. Se não tiver autoclique, vai ser na mão.
mão, autoclique. Bem parecido as coisas. Cadê? Controles. Mano, o meu tá começando a lagar, velho. Tanto item que eu tô peneirando. Porra, mas os itens que tá vindo daí, tá vindo pro inventário, aí vai se fuder. Como é que é? No aguarde travando. Caiu o patrinho do Também. CS. Oi? Caiu o patrinho. Lógico, olha o tanto de bagulho aqui. Eita porra! Essa pedra aqui mesmo. Ai, não peguei, acho que bastante agora. Pariu! Peguei 15 diamante. Iron. Um pack de iron eu garanti, velho. Quantos packs de aero eu consigo? É, porque é gostoso, Alvo. Tanto que é bom. Já comeu carne podre? Não coma. 15 diamantes peguei, Bruno. Tá bom, né? E Queria ser maior, quantos? mas tá bom. Quê? Rasgou. Stonks. Já peguei aqui uma coisa que eu queria, agora preciso da outra coisa. Ai, matei um. Olha os nobru. Os caras começaram a me chamar de Loud Nobru na sala. Não, ó, deixa. Ô, brother. Faz meu nariz. Cala a boca. Bro, ele fez dois packs de ferro. Deixa eu ver. Vou pegar esse baú aqui, a parte. Mandar tudo no sistema. Aí, você jogou no Vasco, bro? Joguei mesmo. Deixa eu ver se ocupou muito espaço. Nossa, velho, fazer esse. Ô, melhor coisa que eu fiz até agora. Vou guardar só os itens mais importantes. Esses copper, esses. Ó, osmium é bom. Silver, deixa eu ver. Silver. Silver.
Você matou você. Olha, leu o chat. Foi condenada por guest. É um capeta. Pega a É um bicho. burla aí. Pô, alguma coisa nerfou a mob trap, Bruno. Ah, vai tomar no cu, vai se fuder, vai pra puta que pariu, filho da puta, cara, vai tomar no cu, vai, ó. Vem! Vai pra lá, rapaz! Bruno. Quê? Não sei, mas alguma coisa nerfou a mob trap. Eu não tá tendo tanta coisa igual tinha antes. Ah, vai tomar no cu, hein? De novo. Como esse guest cada aula, hein? Volta. Eu vou fazer um de 64k também. Mesmo aqui, fazer esse pequenininho. E o pé 28, tá bom. Fazer a partição de um carro. Precisa de um pouquinho de areia pra fazer vidro. Quietinho, ó. Bruno, bate nesse bicho aqui pra mim, por favor. Eu não. Você que se viu. Com meu coração, bate no bicho pra morrer. Você tá com meu coração? Tô. E aí, te dá um tapinha aí. Nossa, eu ia rachar o bico. Não tá mais com aquele tanto de pep daí do ponte verde. Você tinha 1 milhão. Mano, imagina se todos os blocos do Minecraft tivessem gravidade, que horrível que ia ser. Não daria pra fazer ponte. Nossa, seria. Daria pra fazer porra nenhuma no jogo. Cadê a fonte de água? Essa ilha nós não conseguiria fazer, né? Taria. Não teria começado. Sem bater, eu vou caçar você, tá sua morte. Por quê? Você tá com meu coração indo? Tô. Como você não. Não, você não morreu. Você não morreu. Falei, sem me bater.
Mica. Como que eu acertei esse tapa atrás do baú? Vai jogar pro Vasco. Tu vai jogar pro Vasco. Tu vai jogar pro Vasco. Tu vai jogar pro Vasco lá no Void. Ah, você vai. Não, Void é viadagem. Ah, cara, que se foda. Não, Void é viadagem, papo reto. Não, brother, papo reto, velho. Você matou uma vez e eu tenho direito. Quem matar é viado. Quem matar é gay. Não, Bruno, papo reto, cara. Nossa. Tá bom. Vou matar. Nha. Vai pro vídeo, tchau. Drop! Drop! Calma aí, pegar o meu HD que eu deixei aqui. Que eu fiz totalmente com o Zito. Pode matar. Vai do meio, irmão. Me deu pra cabeça. Que o boia. Só pode ser menino que tá com esse menino. Ah, foda-se também. Ah, tô. Ué, Pedro. Cadê a água? Só pode ser menino. Cadê o HD, bro? No meu inventário. Dropa o HD. Eu que fiz. Os meus itens. Você me deu de presente, muito obrigado. Não deu, não. Deu sim. Eu coloquei ali e nem falei nada. Falou sim. Presente. Obrigado. Tem um. Um água infinito, não? Puta! Como é que é? Eu pego aqui, slime pure. Você tem? Você não vai ter, tem slime nessa casa. O que você quer? O slime pure. Isso aqui? Ou isso aqui? Não. O que é slime pure? Pérola do slime. Aqui, só tô com os bagulho do refined. Aqui. Ô, Pedro. Aqui. Não. Mano, esse HD de 16K já é bom. Tô fazendo de 32 de retardadíssimo. Não, de 64 de retardadíssimo. 16 mais 16 dá quanto? 32, 32. É, compensa mais fazer isso. Olha a fé da putinha ali. Oi, oi, oi. Marcos. Silicon. Deixa eu mandar meu site stone pra cá. Ah.
Sossega, ó. Sossega. Aí ele, não, quero que você se for. Ele sabe que tem consequência. E consequência seria. Tapinha no pé da orelha. Ó, Broly. Que é? É dica do Álvaro, ele falou. Duvido você chegar no Broly e bater e sair correndo. Ô Pedro, Quê? duvido você dar uma bicuda no árvore. Broly, você. Ô, Álvaro, você duvidou ele pra me bater nele agora e falou pra me tirar a bicuda. Ei. Matou? Oi? Matou? Matei. Aí tô escutando ele ainda, ele tá vivo ainda. Psicológico. Oi, tá falando aquilo, Bruno. Você é doido da cabeça. Mata ele. Vai por aí. Ah, o Frei tá mandando eu te matar. Ô, Bruno. Não. Sabe como deixa o. Tipo, os itens. Ah, agora eu sei. Não, não, pera. Ah, sei. Nossa, velho, isso aqui vai me ajudar pra caralho, mano. Certeza deve ter como fazer corrupção automático, mas tô afim Mas pra lá. tem. Como é que faz? Esqueci. Boa. Mas tem como? Bora aí. Você é bom, amanhã eu vou dormir até tarde, amanhã você não vai me ver na cal tão cedo. Por quê? Eu vou dormir até às 6 horas. Por quê? Amanhã é sábado, oxi. Oi. Intrigo aqui. Como é que é? Fala com a boca. Com a fala na boca do cu. Ah. Tô chamando de doido aqui, viu, Bruno? Falar que você vai pegar um 38 comigo, como vai? Tem. Você falou aí, você pega e fica com medo, não? Não, ele me bate. Porra, apanhado moleque, é foda. Sai na rua hoje. Não, obrigado. Para desunir de pode. Boa, cara, pastel. Boa, cara, pastel. Boa. Cara de pasta. Álvaro, chega, porque você não sabe nem falar o nome dele. Acabei. Analfabeto. Afanalbeto. Broly, tô prestes a fazer o de 64. Laíluli. Quer comprar o 64. de 16? Quanto que 20, tá no pisque. não vai ficar querendo. 5 diamante paga. Então me dê. Não, pera aí. Calma aí. Minde! Aguarde, construindo shape. Pera, acho que não vai sobrar nem pra mim, Bruno. Calma aí, eu fiz as contas erradas. Puta que pariu. Tá, agora tem o Veinmainer fininho. Como assim, vem mais infinito? É bagulho da minha cabeça. Deixa eu sonhar alto. Eu tô sonhando alto. Igual na minha luta. Não, Broly, Eu eu vou arrumar não, trabalho. você dá onde, meu cu? Filha Oi? da puta. Broly, pelo trabalho que eu tô tendo, 10 diamantes, justo. Teu cu. É, É então tu vai ficar diamante? sem bagulho. Vou fazer essa porra aqui, é o quê? Natura, como é que é isso? Aí cê fode. O quê? Eu quero fazer...
Melancia, mas fazer isso precisa da semente. Pra fazer a semente precisa da abóbora. Pra pegar a abóbora precisa da semente. Então vai. Vai se fuder, moleque. Porra! Tira esse bicho da agricultura, não serve de bosta nenhuma também, ó. Tomando seu cu. É, tudo que precisa fazer uma coisa precisa da coisa. Tá achando bom, bicho? Explodiu lá, não, velho. Certeza, tá horrível. Vou pegar um negócio que não tá muito o bagulho. O quê? Eu te dropei uma vez. O quê? Silicone, silicone. Mentira, mentira, mentira. O quê? Oi, pô, ele me xinga aí. Acho que ele escutou. Depois tomara que eu fique um bom tempo sem fazer disco. Assim como Killua, eu não entendo como a Palme conseguiu dois sair dias. Disso pra isso Adeus, aqui. disco. Mas finalmente Gon cumpriu sua promessa de levar ela em um encontro. Coitado Fazer do Killua que ficou de Ó, vela. vou precisar de mais um desse. Só desse. Eu deixo fazendo. Então, o que eu tenho? Vou fazer mais um desse. Bruno, tem 2 de 16. Oi, pô. Básico processo. Mano, depois eu não quero nem ver mais refines na minha frente, velho. Me conseguiu sair de tendo como a pau, me conseguiu o Broly, sair eu já nem isso querendo. Aqui, mas... É isso aí, tanto de vídeo de Brock's Fruit, velho, tomar no seu cu. Tanto tempo que eu gastei já no meu time na bora só usando pra isso. Depois que eu fazer o refire, eu vou conseguir minha casinha. Pedro, por que você não faz isso? Por quê? Por quê? É difícil? Não tem, meu material pra fazer isso. Mais circuito básico, velho. Que bagulho chato. Ô, Bruno. Não, pede pau. Eu vou descer um bagulho pro cara. Ó, oh, ó, que é? HD de 4 GB. Isso aí não dá nem pro guardinho, nem pro metade. Então, dá teu pulo. Aqui, ó. Aqui. Como era que eu tô fazendo? GG, fiz o de 64. Ai, calica. Broi. Vou mostrar só uma parzinha. Vamos botar vontade de cagar. Vem cantar a base. Vontade forte, meu irmão. Consegue vir na base? Eu tô na minha base. Olha aqui no teu HD. Oi. É de 64. Você vai roubar? Tá 1%. 1 de 16, acho que eu consigo fazer pra tu. Espera aí, vou ver teus itens. Vou ver teus itens aqui, ver se tipo, tem alguma coisa pra me ajudar a fazer. Não, vai pegar pro seu, vai fora. Você não quer fazer? Eu ia fazer um de 16 pra. 16 pra tu, tá bom. Eu tinha um monte de recurso que ajuda. Eu
era muito bom ver esse bagulho. Sossega. We'll be right back.
Normal. Normal. Thank you.
Bruno. Oi. O que foi? Eu fiz um bagulho, só que eu não... Não tá indo. O que você fez? Merda. Olha aqui. Olha aqui. Tá na minha mão. Controle de sistema. Você pode estar do lado e fala que o range não tem. O teu? Adonei. Acho que o tem que ser craft, o teu tem que ser o craft grid. Funcionou? Tá parecendo quando você vai chamar o cachorro? Yex. Não? Ficou. E já amanheceu. O quê? Sei lá, Ralf. Pra gente falar o nome dos outros. Tá falando que é mais rico, o seu Bruno. Foda. Ai, mãe, tá com uma Foda. Dúvida meio estranha, né? Não, ele tá interesseiro. Claramente. Ô Broly, será que aqui tem aquelas builder? É mesmo, filho? Claramente. Você vai usar a builder pra quê, irmão? Me explica. Não sei. Não vai minerar o Void, né? Ah, você vai minerar o Nether, né? Não, Void builder é pra verdade. Construir. Mas não tem. Mineral The End, tá boa. É volta, pia, tem hora que você pia. Ah! Se tivesse uma builder, seria bom, pelo menos. Mas não tem. Eu queria fazer um círculo perfeito. Ah. Fazer minha casa. Olha, um gnome. Oi, beijo, sai pra lá. Chave, vem pra lá. Espera. Destreza. Foi burrice mesmo. Meu teclado não parou de andar pro lado. O meu fez isso, tive que fazer uns bagulho.
Nossa, que ódio. O que você tá fazendo aí? Eu gosto. Oh, quem tira água aqui é viado, viu? Imitar o Luiz. Pra vinha de alguém, né, Pedro? Eu já sei o que eu vou fazer, cadê o Ender Pio? Vou Ender Pio pra cima e tirar a tua água. Pode andar a pinta. Se tirar, mano, se tirar água, papo reto, viu? Quem bater, viado. Fiquei tirar água também. Ó. Oh. Estressei. Estressei. Cara vagabundo. Não, papo reto. Cê... Não, você não tá com. Não, para, mano. Papo reto. Para de ser infantil, velho. Na mão, caralho. Tá muito infantil, né? Como que eu vou fazer um círculo perfeito? Dois, um pro lado, dois pro lado. Três. Por quê? Trabalhar sábado. Vamos ver se ele tá. Ai, já fez um pouco. Caralho! O cara que se foda, me deu um murro na costeira. Você já consegue fazer um documentário da vida da mulher, bro? Trabalha com o quê? Com raiva. Vamos dar as drogas. Você tem conta? Quem disse que eu vou trabalhar nesse ramo? Depois, né? Fala que é o rico. É o Dream. Depois a gente fala que tá errado. Na porretada, você pode? Não. Calma. Calma. Respira. Cabro? Cabro? Acabou com a minha graça, vagabundo. Vagabundo. Pilantra. Ó. Meu refil é maior. Acabou. Piaga no chão, piaga no chão. Caramba. Eita miséria. Não. Pega a mira do pai, pega. Foi pro pneu. Mas de novo, velho, esse mouse tá de sacanagem comigo, velho. Esse teclado.
porque tô travando. É o teu. O meu não. O meu tá de boa aqui. Na internet, eu falo. Na internet tem nada a ver quando tá pro lado. É sim, quando o mapa tá lagado. Quando o mapa tá lagado, não acontece nada. O pessoal não anda pra frente. Quando tá travando, tem o teclado andando sozinho. Eu queria saber uma coisa. Parece um balde. Ai, anda pro lado, eu tô falando. Ah, velho. Esse bagulho. Oxe, não vai morrer não? Ah, é, eu tô com o chat fechado. Oi? Presta um bar d'água. Vou tomar posse de algum aqui. Bro, faz um sistema pra tu. Coloca um pistolete que eu faço. Não, depois desse trabalho, se você colocar um simples pistolete, eu vou ficar muito bravo. Eu vou voar. Não. Eu vou aqui. O que você pegou ali? Nada. Eu vi você tirando alguma coisa ali, Pierre. Não, tô achando um balde. O que você pegou ali, Pierre? Nada! Eu não, peguei lança sem querer. Nada, né? Nada! Nada assim, eu... Aí que é foda ali no shift. A área das almas já é de... Eu não consigo pular. Eita porra! Eita, era pra nascer coisa aí não, dorme! Ah, como é que não nasceu o fantasma aqui ainda? Eles não devem nascer nessa altura, né, tá? Muito baixo. É muito longe, creio. Mano. É muito bom, tem um arm... É muito bom ter um armazém desse, velho. É, olha é isso. Massa. É 5%. Hum? É melhor do que um pistolete, não sei. Não, pare de jogar, velho. Morri de novo, velho. Esse teclado não pode andar pra frente. Tá com cheio desse? Não. Tá com quanto FPS aí? 200. Presta atenção na hora que o seu começar a travar. O que você tá fazendo? Cláudio, já tem uns 10 baús lá embaixo que eu usei. Brother, você não tem ferro, brother? Não. Lascou-se, brother. Oh, vai peneirar, vagabundo. Com o quê? Pega pedra aí. As ferramentas tá tudo lá embaixo. Quanto chifre deu? Broly! Socorro! Pistei esse ruim. Mint! Corre! Tá andando sozinho. E tá com 150 FPS. Joga pai, então. Já jogou Bad George? Já jogou Bad George? Andou pra frente de novo. Perdi mais um balde. Ah, não. Crava em 60 FPS aí, pelo amor de Deus. Vai a merda.
tem um bar d'água aí pra vir. Ah, vai se fuder, irmão. Gastou 50 balde já, bobeira, ia tomar no cu. Bobeira não, acidente. Aê, funcionou, fila da puta! O quê? Oveia? Aí eu vou matar tudo, imagina, se você ficar puto. Nós vamos pra mapa aqui offline. Yeah, ah, não. Novamente, quem tirar água, viado. Vai, rápido, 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 rápido. Chip, chip. Não contava? Por que eu tenho pra ficar esse circo com mais torto na minha cara? Duvido. Toma teu coi, maluco. Quase que eu quebro a nossa base inteira, bro. Nossa. A minha base. Aí eu spawn. Ah, a tua casa, entendi. Você não explica. Agora tá fazendo um apartamento, parece um mini ele, mas só um corpo pra ele. Tá vontade, pode fazer aí. Primeiro passo, primeiro passo. Vai ajudar? Vou fazer só isso, não me sento essa porra não. Tá bom. Mano, se eu cair de novo, eu fecho o mapa e abro de novo. Tô falando que eu quero fazer o círculo perfeito. Fica olhando se não vai aparecer a bola do Kiko. Vai ficar quadrado. O quê? Ele vem com mochila. Vem cá. Mano, eu tô com medo dessa música, velho. Né? Mano, a mochila é minha, eu já vi. Mano, sério, não, papo é. Olha esse Enderman. Calma aí, não tá aqui no void. Abre mais aí, coloca a bota. Mata ele aqui, tá mirado em tu. Pera aí. Ah, mata, se mata. Vai neto. É, eu sei que tem que mover vida pra caralho. Pera aí, cuidado! Ele não vai morrer. Ah, nós dois, nós é mais. Caralho, a vida dele! Resistência! Vai lá atrás dele! Aí foi pneu! Olha aí, não!
Eu falei de um jeito ou outro, ele ia morrer. Tem a musiquinha, eu falei, de onde que tá vindo a música? Dom, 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 dom. Parece a sua, assim, na mochila é minha, que eu escutei aí primeiro. Ué? É isso mesmo. Ô, Bruno. Consegue me ajudar? Acabei de responder. Com o quê? O circo. Ah, cara, não, obrigado. Eu tô com preguiça de construir minha casa. Mas como assim tá oval? Seis, sete, oito, nove, dez. Bagulho é com 10 mesmo pra me salvar. Vai, vai, vai. Vai, vai. Relaxa, eu coloquei uma... Ah, não, não coloquei uma de dois, não. Temos cenoura e batata pra plantar. Aí é GG. Corre. Por quê? Risada essa de psicopata, Bruno. Risada do Luiz, já dá pro do Luiz. Que bichinho foi? Parece o Luiz. Falando. Bruno. Não. Você quer dar risada? Não. Tá bom. Calma, deixa eu fazer um test drive aqui. Ah, não tá de todo ruim não, cara. Ô, oh, tá até que bom brilho. Mentira, tá horrível. Começou a chover. De tão feio que tá meu círculo, puta que pariu. Eu quero que você se for. Bro. O quê? E sabendo que você vai calcar a Luca? Geral, famoso entretenimento. Eu ia falar um bagulho, mas... Pode. Porque eu tô em live. Mas tudo isso é melhor? Razão, não, é de outra coisa. Ah, bom. Eu ia responder a sua resposta. Obrigado, né? Ruim deixar meu faca. Três, dois... 3 e aí, um de profundidade. Tá parecendo a bola do Kiko? Tá, tá ruim pra porra. Cadê? Mesmo? Deixa eu ver. Tá vendo o tamanho dela? Tô. Olha o tamanho dela agora. Cara, um boi? Olha o tamanho dela. Deixa eu te notar aqui, zoeiro. Cadê? Vou quebrar esse círculo tudo. Pedro, aqui. O que tu fez? Círculo Minecraft.
Fudeu, bro. Por quê? Me ajuda. No tem que ir pra minha base. Tem que ir pra minha base. Ai, meu Deus do céu. Eita porra. Eita porra. Já. É de cortar o coração que lua com gold, velho. Fica de 4. Preciso fazer uma porcaria. Fica de 4. Fica de 4. Fica de 4. Quadrinha no chão. Oxi, quem tava na calça saiu? Dia é estranho, velho. Por quê? Do nada o cara tá na calça. Tá na calça bem antes de ser. Antes não, porque eu entrei primeiro. Quando você ligou. Mas depois você saiu e continuou. Então, resumindo, hoje aí teve mais tempo que eu sei aqui na calça. Tá, porra! Como é que pega isso aqui? O que essa ovelha tá fazendo aqui? Não tá pinha nela. Mata ela não. Mas tem mais, não tem? Não mata ela não. Carninha. Eu gosto. Cadê o ovelha, Pedro? Então, né? Conhece o lugar chamado estômago? Conhece um lugar chamado Void? Conheço e gosto de manter longe. É que você tá indo aí, vagabundo. Medir a linha certinho aqui. Linha do quê? Teu rabo, zoia. Eu podia estar bem com uma Wendy aqui? Podia. Eu sou um noob nas trocas e que não. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 172 mil pessoas vendo o vídeo. 16, 1, 2, 3, 4. Caraca, maluco, que isso? Tira a música aí, deixa eu ver, vamos ver qual é que é. Não, pera. Pera. E essa abertura aí, do vídeo de cinema aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só as peças se mexendo. Os caras estão transformando esse rolê no Avenger. 1, 2, 3, 4, 5. Que isso, Digo? 7. É só o vídeo, Digo! Tive uma ideia pra fazer um círculo. Meu Deus, velho, o cara vai construir o Avengers Guerra Infinita 2? Eu ainda acho que é boa até. Parabéns ao editor, velho. Parabéns ao editor aí, velho. Já começou o pod, já começou o pod. Uhum. Expectativa, fez um vídeo só me ameaçando como se realmente tivesse algo sobre mim e eu esperei. Olha como eu esperei em 4 dias de atraso pro React Vagabundo. Você é incrível que tu tinha pra mostrar. Eu falo que né? Você foi tudo você vai jogar? Criar todo um evento sobre seu vídeo. Já calma, né? Quem falou? Tem. Né? Gravação 4K. Eu tenho 9 horas de arquivo bruto, 700 GB de conteúdo e um time de editores emocionados. Pena que não sobrou pro teu roteiro, né? Porque teu vídeo de 45 minutos e nada é a mesma coisa que você que tu criou. Todo esse hype pra sobrar pro teu roteiro, né? Porque teu vídeo de 45 minutos e nada é a mesma coisa que pensar que tu criou. De arquivo bruto, 700 GB de conteúdo e um time de editores emocionados.
pena que não sobrou pro teu roteiro, né? Porque teu vídeo de 40 minutos e nada é a mesma coisa. Tá aqui. Eu tô construindo. Todo esse hype pra soltar um conteúdo rápido que não acrescenta nada à situação é. É engraçado, gente. Tô postando no Instagram, dia 6 e 6 da tarde. Tá doendo, gente. Tá doendo, gente. Tá doendo. A galera queria saber o seu lado da história, então vem que você. Calma, Digo! Calma, Digo! Ele já está no chão, cara! Pelo amor de Deus, Digo! Ele já está deitado no chão! Bruno, eu tô quase cedendo pra fazer um quadradão. Mano, é difícil fazer círculo, velho. Surgiu no seu canal um conteúdo em estreia. Ele seria liberado às 6 da noite, que ninguém entendeu o porquê daquilo, já que as datas não batiam. Porém, quando deu o horário, todo mundo descobriu que se tratava de um trailer, algo pra hypar ainda mais a situação, que não só isso, mas também era uma ameaça. E o primeiro convidado para a nossa brincadeira é ele, o poderoso, o onipotente, Deus Tito. Pronto, vou fazer um círculo assim. Vou ceder, não vou ceder pro quadradão. Você vai sentir na pele o que você fez com muitas pessoas. Para o benefício próprio. Eu fico feliz que seja eu a fazer. Mais um pra cá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três, quatorze, quinze, dezesseis. O que me razão a isso foi simples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nunca comentei sobre o mesmo assunto em sequência. E por isso eu não tinha interesse em falar sobre isso mais uma vez. Porém, com a tua amiga, agora eu tinha motivo pra... Não vou ceder para um quadrado. Irei fazer um triângulo. Ai, Raluca, tu vai deixar o Digo rico, cara. O Digo vai andar de Porsche e Ferrari depois desse vídeo. Nada, eu tenho bastante coisa sobre esses. Mas, gente, chega lá. A questão é que esse foi um vídeo postado em Instagram com a informação que meus amigos tiveram. Pelo amor de Deus! Sua expectativa do principal foi... Cagou! Todo mundo tava aguardando, tretando de torcida. Vários canais abriram live só pra esperar teu vídeo, o que chegando perto do horário, as 24 horas serão 48 horas. Simplesmente não teve nada, não houve vídeo, ele foi adiado. Avisem que vocês quiserem que amanhã eu vou parar a internet. Porque no dia seguinte, no sábado, aconteceu a mesma coisa. Bateu 6 da tarde, não tinha nenhum vídeo. E pra segurar um pouco a situação, o Haluka postou o seguinte: o gente tá muito ansioso para acompanhar o conteúdo que sai hoje. Uma coisa é certa, o conteúdo sai hoje, mas apenas... Gostei da voz do Diego. Olha só, o Jean aceitou suas condições. Então, Haluka, posta esse vídeo. Posta o vídeo que a gente vai ver em live. Agora, posta aí às 6 horas que a gente vai ver. A gente vai reagir esse vídeo sim. Isso era algo que o Haluka não esperava. Porque isso aconteceu no sábado e o vídeo só foi saindo na segunda. O que pra vocês postarem foi realmente uma tentativa de colocar a culpa do vídeo não ter saído no dia em uma outra pessoa. Adiar o conteúdo mais uma vez pegaria mal demais. Sendo assim, o Haluka apostou que o Jean não fosse aceitar as condições, dessa forma ganhando uma justificativa. Isso é muito bom, bro. Aceitou. Não só isso. Você escutou? Você escutou os estrafos? Não. Essa live, mano. Já tava explodindo as coisas aqui. Caramba, ainda bem que você vai me ajudar, né? Fazer a casa. Claro que não. É um plano pra todo mundo ficar rico com esse rolê, gente. Bruno, vamos largar a mão disso. Aqui tem elevator, bro. E pra ele? Tem. O Bower? Open Blocks Elevator? É. Fazer? Tá. Fazer os dois? Tá bom? Vó, eu tô no plano, chat. Tem que fazer 35. Tá todo mundo ganhando esse rolê. Notícia, eu sou eu. Não tenho material? Não. Notícia. Deixa eu notícia aqui pra mim, mano. Notícia morreu. Qual? Blaze Powder. Ah, o Enderman da coisa, voltou! Velho filme do da mosquinha? Da Mushiba. Cadê ele? Mas ele não tá cantando, não. Não. Será que ele vai ser mais fraco? Porém, antes de comentar sobre ele, eu queria entrar em alguns pontos mencionados. Não cai em mim. Ele é forte pra caralho, bro. Ah, bro, ele tá teleportando igual um psicopata porque tá chovendo. Olha que maluco. Tá perto aí da casa.
É que é o sempre. É, eu tô vendo. Fazer opiniões pessoais. Esse aí é o famoso em busca de kill. Vai morrer pra pegar kill. Agora para de fuder. Agora fudeu! Ah, não. Nossa! Pra que essa ignorância? Sim, fiz outro pedindo desculpas sobre isso. Postei esse daqui com um título absurdo muito longo, assim, tá? Demorei 2 anos pra perceber. Travou. Ah, não dropou. Ah, travou porque eu caí, tomar no cu. Ter confundido os thumbnails, enfim. Esses são erros que eu consigo... Pensei que você tinha caído. Eu ia falar, lascou. Ele é tão perfeito. Ah, agora deixa eu ver esse círculo certinho. Se eu errar, eu sou muito burro, velho. Quatro pro lado aqui. Quatro pro lado. Depois vem puxando dois. Puxando o cabelo, dando dois. E depois puxa um em um. Um e agora puxa dois. Começa a ficar bom. Digo, tu vai precisar de um advogado criminalista. Vamos ver, o teu vídeo não é nada. Agora só abriu um 4. Mano, mas esse círculo vai ser muito pequeno. Calma aí, vai ter que fazer o diferente aqui. Esse círculo vai caber. Mano, esse tá andando pra frente. Que ódio, cara. Mano, já tô passando raiva com essa bomba aqui do jogo. Nossa, eu vou abrir uma galinha aqui. Aí é foda, viu? De novo, ainda da mosquinha? Dá pra ver, brother? Isso daí tá muito forte. Irmão, eu passei do lado do Void e o cara stand-up. Aí, viadagem. Não pode, calma, então. Tamo. É meu. Pô, você pega uns 500 mil? Peguei um. Três, velho. Cadê? Onde é que caiu? Acho que foi aqui. Dois, eu coloquei dois pra cima. Mas era o diretor do Avengers, Bolard! Roda. Mano, de maneira concisa e muito bem organizada. Aí a primeira mentira, né? Mesmo com 44 minutos, a última coisa que existe nesse vídeo é o conciso e organizado. Digo, antes de começar, é muito importante eu deixar claro que eu não tô fazendo isso pra te devolver mais uma moeda. Realmente, porque em nenhum momento do meu vídeo, Chico, já você... Calma. Live de família amigável. Babaca, para de ser hipócrita. Você não é dono de porra nenhuma. Você se acha intocável. Calma. Mas eu vou deixar isso daqui salvo. Pra todos calma, se lembrarem calma. Que você tem. É muito engraçado ver ele hypando o vídeo todo. Brolho, cadê o balde? Até o cu. Presta o balde aí, bro. Olha que interessante. O vídeo já começa com o nome bem... Agora foi bobeira minha. Eu quebrei o bloco que eu tava. Boa. Nossa, agora eu joguei no Vasco muito, velho.
porque o tópico nunca mais voltou, pelo menos não nesse primeiro vídeo. Terceiro, nosso terceiro vídeo resposta que foi privado, postado de novo, mas sem comentários, privado novamente e pela terceira vez. Mano, tá parecendo um cemitério lá embaixo, brother. Desculpa que nós morreu. Tem dois teus ali também, ué. Na onde? Ali no Maguinha. Ali no Maguinha. Aquela aguinha ali no meu corpo, não. É sim. Não, oxi, o corpo do esqueleto, brother. Eu tô falando, não é meu não. Oh, não, não, é do mod. Quanto tempo você fica assim e o esqueleto apodrece? Não, é? Não é. Tô falando. Que? Meu conteúdo é diferente do Alan. Você viu isso, bro? É que cara burro. Cara, ele só disse que é diferente, mano. Eu tô falando que tá lagado, velho. Mano, eu vou deixar uma água aqui, velho. Tu só queria uma abertura pra usar de argumento isso daqui. Que papo reto. Mano, meu corpo, pra você ter noção, morreu no meio do caminho. Lagado não, Pedro, coloca a culpa no lag não, Pedro. É lagado sim. Olha meu corpo. Como não é lagado, brother? Eu morri no meio do caminho, brother. Apertando X. Não, o corpo tá descendo com a correnteza. Olha ali meu corpo caindo. Sorte que eu peguei antes. Ah, Ender pro normal. Ô, Pia, depois faz o cemitério, por favor. Álvaro, calma, Álvaro, eu vou fazer o cemitério. Vou apresentar as mortes como... Não. Vou morrer de novo quando eu faço o cemitério. Mano, de vez em quando você dá uma raciocinada, né, Zé? Deixando no vácuo pra ela te dias depois na postagem do teu vídeo. 31 de janeiro. Sai pra lá, ó. Nossa, tá dando azar, boy. Pelo amor de Deus. Vou fazer mais um balde. Já deixei a recipe pronta aqui, ué. Fazer uns 72 baldes. Rafinha do Surinho, boas tardes pra você. Sabe, eu tive... Bruno, tá acabando os ferros, Bruno. Sua voz, seu jeitinho. Sei que você tem seus compromissos, mas fiquei questionando sua sumida. Sou muito sensível, sabe? Amar e não ter atenção é cruel pra mim. Várias mensagens foram enviadas... Bruno, olha ali embaixo aqui do circo. Da onde? Do circo. Já, olha, certinho, deve ter uns 500 corpos. Oxi. Erro da OpenGLL. GL. Da OpenGL. Eu quero fazer GL. Realmente se apaixonou pelo Haluka. A mãe desse, do menino, ela realmente não era de... Seus corpos. Eu achava que era... Esse pivete aí tem conta. Oxi, que tá dando esse erro, velho? Espero que você me... Desculpa, eu não tô tão por dentro, tá ligado, chat? Eu achava que a senhora... Puta que pariu, tá com coisa. Mano, e esse zinho que tá aparecendo? Sei lá, só sei que tá aparecendo um monte. Vou ter que desabilitar o chat. Não, porque você tá me dando azar. Embora agora você já mostrou, né, que foi tudo... O que que é? Não, tá me dando azar, tá enchendo minha cabeça, tô morrendo aqui, ui. É mesmo, vou ligar pra cá do caralho. Ô, brother. Que? Você não falou que tinha um bloco de grama? Tem. Como? Boa pergunta, não sei. Tô lembrado desse bloco. Por favor, nunca mais. Entendeu? É só por causa disso, só. Porque se eu tivesse assim, na mesma vibe que você, na zoeira, beleza, né, tá? Mas eu queria trazer grama pra cá, verdinho. Sentimento pra você que não era pra ter jamais, né? Você faz qualquer coisa, eu passo por cima de qualquer pessoa. Tem umas gramas do Botânia, velho. Eu não sei, não dá pra fazer. Eu não sei. Yes. Por que não dá pra fazer? Porque eu não tenho craft. Vive de grama, vem uma grama mó bonita. Ele é envolto de pessoas muito
Não, Alvo. O quê? Fala pra fazer. Ele fala pra fazer um cemitério, só dá vontade de chorar de tantas vezes que eu morri, ué. Tu fez isso nesse vídeo pra se vingar do moleque, tu fez isso com o Jean, com o Guin, com outros nomes, mas que... Bruno, você tem bastante terra? Não. Que fica afirmando coisas ao vento sem mostrar nenhuma prova, foram 40 anos. Foi vazado no YouTube toda a sua conversa com a sua... É, ia fazer um bagulho aqui. Meses trocando mensagem, se vingar do filho dela, segundo você, era um moleque chato. Tem seu lugar, você não tem nenhuma terra no teu baú? Não. Pode ver? O que eu acho engraçado também é que o Digo abre toda a verdade absoluta sobre tudo que ele disse e define o que significa o que é errado. Oi? Cadê meu escola? Eu tenho alguns aqui que eu craftei, ó. Toma. Você fez uma cidade jogar no Vasco, Pito. Eles tão... Oh, nasceu um cavalo, bro. Na minha opinião, o Goito, ó. Bacalo. Como que você fez grama infinita lá mesmo? Tá dobrando. Acho que foi com greve alguma coisa. É duas terras e duas greves, lembrei. Não é crime, irmão. Não é crime ser cringe, mano. Aí você ara ela? É. Problema, não tem greve. Ou coisa e tal, de um passa. Jeito cringe, de um jeito tosco, de um jeito red pill, do jeito que tu queira, seja lá. Pegando as 15 marretas aqui. Ser tosco não te dá o direito de expor o moleque. Não é um crime. E aí, o moleque morreu, Pedro? Não. Porque a desculpa. Ah, você ficou quietinho pra negociar de ser? Mas o cara foi babaca, tudo bem, mas. Esse negócio o cara pode ser babaca, o cara. Não pode sei. O cara pode ser. Nossa senhora, tem que lutar faz tempo. Nossa, eu tô. Nossa, farto um peito. Se fosse crime, eu já tava. Pô, o moleque vai peido pra cara. E aí? Comendo miojo da cadeia há 3 anos. Deia, tá rindo até agora. Sabe, tipo assim. É chato o cara ser cringe, pode ser chato. Quietinho, ó. Quietinho. E pra um lado. Mas pô. Só simplesmente o cara ser. Mas toda ser hora, chato. Erro de OpenGL. É vai pra. Eu, já tô, eu vou tiltar com isso aí daqui a pouco. Todo mundo que é chato. Tivesse na cadeia, não tinha cadeia mais, irmão. Tá ligado? Tava todo mundo preso. Fiz as greves que eu precisava. Eu não afirmo coisas que eu posso. Vai ter encarar elas? Foi feito usando informações no momento. Se você não consegue. Vai lá, não vai arar a greve, né? Eu só junto informações espalhadas por aí e faço explicando da melhor forma possível. Não, tem coisa que tem que passar, né? Passar ali. Não. Você vê dessa forma distorcida, a culpa não é minha. Eu sempre deixei claro que era só a minha opinião. Queria aproveitar também que estou fazendo esse. Ô, tua casa vai ficar boa? Não. Você já percebeu que a sua entonação de voz muito minha começou que eu não tenho nem casa. Não expõe o seu rosto. Fica quieto, pelo amor de Deus, isso cega, pode pular, polir. O que tem? Infelizmente a gente não é nada pra mim, né? Fazer uma pá também. Eu fui esmeralda, literalmente. Bom, Shuker. Uma senhora, como ele diz. Eu acho muito engraçado como ele coloca as palavras no diminutivo pra parecer que eu fiz. Eu entendi que você tá com nojo. Horrendo. Cavalo. Coisa velha, tá feliz agora?
Mano, é bom isso aqui que você só vai dobrando as terras tuas. O melhor momento do vídeo, de longe. Vai dobrando certinho. Criminoso, horrendo. Tá bom, Raluca, véia. Expôs a véia, tá feliz agora? Eu duvido muito que ele tenha sequer visto esse vídeo completo. Essa informação eu vi sim, quem faz o trabalho meio boca é você. Então não confunde as coisas. E outra coisa, eles sabiam que eu gravava vídeo. Pode jogar. Tanto a mãe quanto o filho. E mesmo assim, eles ficavam fazendo isso. Me seguindo nas calças e ele todos os dias... Jogando com... Ele tá jogando 2 horas e 40. Tá bom já. Quer parar de jogar agora pra jogar à noite? Uhum. Vai jogar à noite então. Vou. Mesmo que eles saibam isso.